Fala galera, bom dia. Fernando Pedal NTB, mais um cicloturismo, né? Vamos falar que é um cicloturismo com a galera do NTC. Pedalzinho top. Então galera, pra você que não é inscrito no canal, se inscreve aí, ajuda a gente, é de graça. Hoje a gente tá indo pra Cachoeira do Urubu, Pedro Leopoldo. Bora lá conhecer, né? Tamo junto, até daqui a pouco. Que lugar lindo! Show! Show, show, show! Fica triste, a barragem você cai lá do outro lado, é... Ó, meu... O homem bateu no negócio lá e não segurou, não saiu caindo. Ele segurava assim, ó. Segurar na garra, aqui a garra quebrava. Ele, a mão dele levanta. Até lá achou uma garra assim, ó, da gostou desse braço meu aqui. Fininho assim, que sustentou ele. Só. Nossa, meu lado. Ele tá precisando de oração então. Só vendo ele caindo e meu coração. Pô, vai cair lá dentro. Vai cair lá dentro. We'll be right back.
isso aí, tem galera. Ó. Vender aí? Ei, o pessoal tá procurando a cerveja aqui, ó. Quanto tem não? Chegou, nós chegou. Quer comprar cerveja? Alguém aí vende? Olha que lugar lindo. E é isso aí, 22 km até chegar aqui. Lugar lindo. A sede, igual falei, é uma fazenda. E agora vamos embora curtir um pouquinho, né? Fala galera, chegamos aqui, deu 48, quase 49 quilômetros. O senhor também deu? Pedalzinho bom demais. Vamos finalizando aqui. Não se esqueça de se inscrever no canal, né? Compartilhar nos grupos de pedais aí. E até o próximo pedal. Ô galera, vamos despedir aqui, ó. Dá um salve aí, ó. Segue aí, ó. Danilo. Ô Danilo, como é que é o canal lá? Danilo Senna. Danilo Senna. Tenho também o Saulinho aqui, ó. Tá meio passando mal, mas tá bem. Fábrica de sonhos lá. Fábrica de sonhos. E o seu só? Vai lá, Rony Nômade, Cigano do Pedal. Isso aí, tamo junto. Até a próxima. Falou!